Cidade SM, desde... Nossa! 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 Eu falo desse DGT, vocês tiram uma com a minha cara, velho. Não é possível, velho. Eu falo desse DGT. É o Hop Sul-Americano, velho Vamp. O homem de 1 milhão de pesos. Fala galera, R4 aqui pra falar de uma nova parceria do canal. Pra quem quer levar o CSzinho pra vida real, a Outland oferece airguns réplicas de armas reais. Mesmas dimensões, marcações, peso, tudo. A Outland tem airguns da Glock e USP 100% realistas. E você consegue 5% de desconto, mais frete grátis com cupom R41. Envio imediato pra todo o Brasil, primeiro link da descrição. Pura, um pouquinho... O EC1 é maior, e a bundinha, né? A bundinha do EC, ele é mais rebaixada. A bundinha do Fallen aqui, ó, é mais levantada, velho. Que isso? Qual é, cara? Frost. Melhor na experiência. Cê é louco. Muito se fala de farsa gaulesa, mas eu fui o precursor de avisar que esse meta de Capitão Pino horroroso e uma hora desmoronar, velho. Out. Nossa, que bem na hora ali, né? Não tem nem muito o que complementar aqui. Como que vocês não sabem fazer smoke janelão? Como que vocês não sabem fazer smoke passagem? Tem 10 anos de CSGO! Tem 10 anos de V-Range! Vocês não sabem smocar passagem! Vocês não sabem smocar janela! Vocês não sabem smocar cabecinha! Vocês não sabem smocar liga! Vocês não sabem vangar! Tem 10 anos de Mirage, mano! Como que vocês não sabem smocar nada? Ô King, você é level 20 aonde? Aonde que você é level 20? Encrenca! Me fala! Você é level 20 aonde? Você não sabe smocar janela, padrinho! Você não sabe smocar top e meio, padrinho! Como que eu consigo jogar num time que eu sou o primeiro do respawn? Eu tenho que fazer as três... Mano, eu acho que foi... Depois disso é mais umas meia hora aí de mano. Vocês não sabem smocar top e meio. Ou janela. Mano, pelo amor de Deus. Vou fazer de novo pra vocês. Conta aí quantos segundos que é. Disconnect, map, de mirage. Mano, ó. Nesse nível, tron. Não. Uhum. Ó, pera aí, na moral. Disconnect, tá map, de mirage. Aí não. Não, aqui ó, rapidinho. Bot, kick, MP, warm up, end, MP, freeze time 0, SV, cheats 1, SV, infinite ammo 1, SV, grenade, trajetória 2, MP, round time, defuse 60, porque o outro não adianta pra porra nenhuma, restart, MP, start, nem start móvel você quer colocar, compra uma smoke, bebê. E vem. Mano, eu vou rentar uma pra isso aqui, velho. Ó. Vai treinar. Ó. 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 Vou ter que ganhar pelo menos umas 3, velho. Toma. Oh, meu Deus! Olha a outra arma que ele... Dá uma inspecionada nela aí. Ó. Oh. Achou! Essa aí é sniper, tá? Pode tirar de longe e não pega. Espera. Aí não, aí é humilhação. Aí é humilhação. Nossa! Que isso, cara? Que isso, mano? Ó, o cara falou ali no chat, Gal, acho que de 2 centímetros pra 10 centímetros não faz diferença. Cara, eu convido a você a ler a sua frase de novo e refletir um pouquinho mais, que você vai conseguir ter a certeza que faz diferença, cara. Leia de novo o que você escreveu. Reflita. Gal, se a Fúria for campeão... Volta, ué! Ué, é que eu tô com C4. Valorizam aí. É? Eu acho minha mira, velho. Ó, desvia da pé. Meu Deus!
mano, o que que eu fiz aqui, velho? Meu amigo! KS, primeiro round aqui. Toma! Toma! Flixcore aí, toma! Caramba, Flixcore cantando aí, né? Pei! O paulista ganhará do ultimão na terça-feira. Pei! Olha! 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 É, você viu? Você viu? Você viu? O mundo viu, sim, pô. Relaxa, né? Porra. Agacha e levanta. Agacha e levanta, agacha e levanta. Vou dar um oi. Oi! Esse cara tá em choque. Tamo junto. Nunca desistam dos seus sonhos, mesmo que eles pareçam impossíveis. Se essa mula amputada desse bisquela consegue jogar não, cada cara, vez pior e só não, vai pra cara. Time melhor, nós também conseguimos chat. Legal, SHZ. Busca ele. Caindo. Não dá. DGT, mérito pra caramba por ganhar um round, mas não tem como, velho. Você ganhar um round desse é muito vacilo do plano, velho. Mas muito vacilo, véio. Esteja tudo bem aí, velho. Tamo junto. Aí, o Godoy, o Edu jogador, o Gag. Aqui aguardou. Não tinha o porquê, hein? Não tinha. Opa! Olha o que deu. 26 meses com o melhor. Nossa, manda um eles salve vão... pra Já Liga pensou? Da Justiça que Dianarim deu a Pará. Te amo. Liga da Justiça, Dianarim deu no Paraná, do Pará. Tá muito ligeiro. Meu amigo, salve, eles Gal. Perderam o round. 20 meses aqui. Tamo Nossa. Junto, meu consagrado. Nossa. Ele vai escutar você. Oh, que isso, mentira! Mentira! Tipo assim, são 5:30 da manhã. Você tá comprando uma caixa de Kaiser, bebendo no estacionamento do supermercado com várias vozinhas comprando pão. Com o porta-mala do seu Palio aberto, tocando aviões do forró. Esse é o rolê agora que tá acontecendo. Entendeu? Quem sabe sabe esse rolê aí. Então o CSGO é isso nesse momento.